Essa matéria do programa Circulação tá para lá de especial. Hoje viemos na reinauguração da Clínica Integrar, Psicologia e Saúde, Espaço Terra. Estou com a Sabrina Machado, diretora clínica. Eu estou muito feliz de estar aqui hoje e poder levar isso para a tela de circulação. Tenho certeza que vai ajudar tantas famílias. Como está o seu sentimento no dia de hoje, sabendo que você está ampliando e podendo ainda atender muito mais famílias, não só em Mogi, mas em todo o Alto Tietê? Bom, na verdade, para mim, o mais importante é um atendimento de qualidade. Então, o motivo da gente ter ampliado e de estar proporcionando esses novos espaços para as crianças e para os nossos adolescentes é estar proporcionando um atendimento de melhor qualidade para eles. Porque essas crianças precisam disso, eles precisam encontrar o espaço deles, entender qual é o espaço deles dentro desse mundo e interagir com eles. Como começou a Clínica Integrar? Conta! Bom, a Clínica Integrar não foi planejada, ela começou por conta do meu filho. O Davi é um autista com 6 anos de idade e quando eu comecei a desconfiar do diagnóstico dele, eu entendi que eu já era psicóloga há alguns anos e eu entendi que eu precisava me especializar nessa área para poder ajudar meu filho. Então, no primeiro momento, eu não tinha a menor intenção de trabalhar com isso. Eu exonerei da prefeitura para poder ter mais tempo com ele e poder estudar. E desde então, eu mergulhei nesse mundo de cabeça. E aí surgiram 2 pacientes e desses 2, hoje a gente está com 77. Imaginava que esse seu trabalho iria seguir tão adiante? Assim, quanto tempo já de Integrar? 2 anos. 2 anos. 2 anos e meio. Nesse novo espaço, você consegue atender quantos pacientes? Olha, eu não vou te precisar o número de pacientes que eu vou atender, porque isso tudo depende da qualidade que eu consiga manter. Sim. Isso para mim é primordial. Então, à medida que eu for vendo que eu tenho capacidade para receber mais crianças, abrigar mais crianças, espaço físico hoje, estrutura física eu tenho. Né? Nós estamos num ambiente de 750 metros quadrados de área construída. Então, temos bastante espaço para atender as crianças, mas o mais importante para mim são pessoas qualificadas, pessoas que amam o que fazem. Sim. E a gente manter o atendimento na mesma qualidade de sempre. A gente sabe que um tratamento desse não é barato. Para quem tem dinheiro é fácil, mas para quem não tem? A gente deve perceber, vocês devem perceber a luta dos pais para que leve todo esse tratamento para os seus filhos. De que maneira isso é possível? Bom, na verdade hoje a nossa justiça reconhece o direito ao tratamento e que é algo muito importante e que é dever do Estado proporcionar esse tratamento para essas crianças, né? E entende também como uma questão de saúde mental que os convênios também têm que garantir esse atendimento para essas crianças, para esses adolescentes. Então, geralmente, quando vem uma negativa do convênio, quando é uma criança que tem um convênio, os pais entram com uma liminar para que eles tenham acesso a esse tratamento, porque é justo, né? Porque é o que eles precisam. Eu tenho certeza que você aí de casa ficou curioso para conhecer um pouco mais da Clínica Integrar. O que ela oferece? Bom, como o próprio nome diz, Integrar. A ideia do nosso trabalho é oferecer o atendimento, todos os atendimentos que a criança precisa. Então, a gente trabalha todas as dificuldades e habilidades da criança por meio de atividades diferentes, como a arteterapia, musicoterapia, nós temos a fonoaudiologia, psicopedagogia, pedagoga, né, a psicologia, a terapia ocupacional. Então, a gente trabalha tudo. A gente tenta envolver o máximo de áreas possível. Nós temos a fisioterapia e vamos iniciar também com hidroterapia, que é justamente para as crianças conseguirem se desenvolver globalmente. Essa é a ideia. Muito legal. A gente vai dar um giro e mostrar os depoimentos dos pais, o quanto essa clínica faz presente na vida dessas famílias e também o belo trabalho de quem faz parte da equipe.
Marcos Ramos, marido da Sabrina, que também tem um envolvimento muito grande com a clínica, a gente percebe pelo seu olhar o brilho, a paixão por esse trabalho da sua esposa. E você abraçou essa causa junto, por quê? Porque tem um filho autista também. Isso. Me conta um pouco dessa emoção de hoje de estar reinaugurando nesse espaço amplo e podendo trazer benefícios para tantas famílias aqui da região do Alto Tietê. É, na verdade, isso aqui é um sonho, né, que a gente vem estar realizando. É uma coisa, talvez, que eu acho que é muito maior que isso aqui. E tudo isso aconteceu por conta do Davi mesmo, né? E é um mundo fantástico dessas crianças que a gente acabou conhecendo mais a fundo. E o que a gente quer proporcionar aqui? Um atendimento que ninguém tem. Todas as dificuldades que a gente encontrou com o Davi, a gente quer trazer e ter tudo num lugar só para que os papais, as mamães aí, não encontrem essa dificuldade por aí. Sim. E qual que é a maior ação nossa aqui? É o amor que a gente vai dar para essas crianças, porque a gente não encontrou em alguns lugares. Então, o mínimo que a gente tem que dar para essas crianças é esse amor que elas necessitam. E isso é um trabalho fantástico, é uma coisa que a gente não tem explicação, não consigo explicar para você o que a gente faz por essas crianças. É uma coisa divina mesmo, e Deus está dando essa oportunidade para a gente abraçou, e a gente quer fazer um trabalho bacana, e a gente quer dar o maior amor para essas crianças que elas merecem mesmo, de verdade. Que Deus continue abençoando vocês. Eu agradeço muito. Agradeço muito por vocês virem cobrir aqui essa inauguração nossa. Que esse trabalho possa prosperar cada vez mais e que a gente possa receber mais crianças, inclusive, e que a gente possa levar esse trabalho, a gente tem ideia de levar para frente, porque hoje falta muita informação. Sim, tem muita verdade. Mamãe, tem muito papai aí que às vezes tem um filho autista, acaba se separando por conta disso, porque falta informação. Falta levar para eles essa informação e a gente quer fazer esse trabalho. Eu estou aqui com a Fabiola, que é mãe do Lucas. Eu queria que você contasse um pouco da importância dessas terapias e desta clínica na evolução do Lucas. Aqui na região nós não temos um espaço como esse, com tantas atividades, é sensacional. E as terapias faz parte do processo de reabilitação das crianças, né? Então eles precisam desses atendimentos. Aqui a gente tem um diferencial, principalmente para os adolescentes, como o meu filho. Na região a gente até tem estimulação precoce, mas um espaço específico para adolescente a gente não tem. Então é maravilhoso e não foca só naquela terapia tradicional, né? A gente tem essa sala maravilhosa de circo, arteterapia, tem uma sala só para adolescente, um espaço com piscina. Então é sensacional, a criança tem tudo num único espaço. Eu não sei se vocês perceberam, mas em um momento aí, o Lucas colocou a mão nos ouvidos e saiu, né? Isso é típico dos autistas, né? Exatamente. O som muito alto, acho que nem todos, mas alguns se incomodam muito, né? Isso é uma coisa que a gente trabalha muito com ele ainda, mas, por exemplo, eu não consigo frequentar com ele o restaurante que tenha música ao vivo, que tenha muito barulho, mas a gente está trabalhando, por isso é importante a terapia, o processo terapêutico. O apertador de circulação e vai contar aqui pra gente. Eu que vou te perguntar, você assiste a Rede Alto Tietê e o Circulação? Sim. O que mais você gosta no canal? Eu gosto muito de assistir o Rede Alto Tietê com você, Anderson. Oh, meu querido, eu agradeço demais. Eu fico tão feliz de estar aqui hoje e saber que você faz parte dessa clínica e tá tendo uma evolução muito bacana. Eu estou muito feliz e emocionado, ó, pela primeira vez o Magalhães sendo entrevistado por um jovem,
um jovem com um futuro brilhante, que é esse rapaz aqui. Estou com a Marcela Lourenço, que é mãe de autista, veio conhecer a Clínica Integrar. Queria que você contasse da sua emoção e o que você achou desse novo espaço. Ah, você usou a palavra certa, porque é exatamente assim como eu me sinto. Tanto pelo meu filho ter a oportunidade de frequentar um ambiente como esse, como por todas as famílias que têm seus filhos TEAs e que não é mais aquele bebezinho que em qualquer ambiente você consegue proporcionar um trabalho. O que a gente tem de maior carência hoje dentro desse universo de oferecer as intervenções certas, as terapias que eles precisam, é justamente essa faixa etária, depois dos 12 anos, onde ele já não é mais aquela criança, ele também não é um adulto, ele precisa de uma linguagem adequada, o profissional precisa ter esse olhar. E ele precisa de um ambiente que mostre isso para ele. Nós estamos numa sala aqui, que ela tem como título na porta, Sala para Maiores. Esse local onde ele visualiza que ele cresceu, traz essa maturidade emocional. Então eu estou muito feliz com esse novo espaço. Eu acredito que vai fazer muita diferença na vida de várias famílias. Além do que, a gente tem espaços ao ar livre. Verdade. Que é um grande diferencial. A gente vê esses meninos muito fechados em salas. E aqui a gente tem quadra, vai ter a piscina, tem o play molhado, que é o chafariz, que é muito legal. Então, realmente, esse espaço é bem relevante para os nossos meninos, para a nossa cidade. É um diferencial, porque em grandes capitais a gente não vê um espaço como esse. Então, toda a equipe da Integrar está de parabéns. Depoimento bom e gostoso de escutar. A Amanda, que é mãe do Daniel, um dos primeiros pacientes da clínica, conta pra mim a evolução lá do início até o dia de hoje. Muita, nossa, não tem nem como falar. Meu filho chegou aqui, tipo, ele não fazia nada. Hoje ele faz muita coisa e as meninas aqui ajudaram muito ele em tudo. Ele não conseguia se expressar, hoje ele se expressa da forma, do jeitinho dele, claro. Mas ele se expressa, hoje ele consegue sair muito melhor que antes ele não... Eu não conseguia sair com ele, hoje eu consigo. Ele come muito melhor que antes ele não comia arroz, não comia feijão, verdura, nada disso. Hoje ele come tudo, graças a Deus, várias coisas. Eu acho que todo começo deve ser difícil, né? Sim. Até o pai assimilar tudo aquilo. Sim. Você deve ter pego muitos erros seus, que de repente você pensava que estava fazendo certo e com uma ajuda profissional da clínica, sim, a coisa flui muito melhor. Nossa, milhares de coisas que eu fazia super errado. Elas me orientam até hoje, me orientaram no começo, me orientam até hoje. Não tô tendo que falar bem, que assim, elas foram anjos que apareceram na minha vida e do meu filho. Camila Vasquez, que é musicoterapeuta aqui da clínica, mãe de autista, felicidade dupla, porque ser mãe de autista deve ser algo muito especial, a gente se sente especial. Eu queria que você contasse um pouco do seu trabalho e como o seu filho te ajuda no dia a dia a levar essa profissão adiante. Na verdade, meu filho me motivou a seguir essa profissão, a voltar a estudar música, a voltar a trabalhar com isso. E porque ele tem uma paixão muito grande pela música e eu descobri que pela música ele conseguiu se desenvolver muito. Então, por isso, de mãe da recepção, eu entrei para o time. E hoje eu posso ajudar várias crianças como ele a se desenvolverem através da música. Para quem não sabe o que é ser uma musicoterapeuta, explica.
Então, a musicoterapia, ela trabalha com elementos musicais, então com som, com ritmo, e a partir dos instrumentos a gente consegue trabalhar habilidades, coordenação motora, criatividade, pode trabalhar contato visual, que é muito importante para eles, e tudo com muita alegria, porque a música traz essa alegria, porque a música é reforçadora para que a gente consiga se desenvolver. Essa é minha amiga faz tempo, Sheila Andrade, arte terapeuta aqui da clínica. Que trabalho bonito, eu tô tão feliz de estar aqui hoje, poder levar para os telespectadores do programa Circulação tanta informação em relação aos autistas. E o seu trabalho? Que gratificante. É muito gratificante, né? Dentro das nossas terapias, a gente conta com a arteterapia, a musicoterapia e a psicoterapia. Como usar a linguagem das artes, né, para trabalhar de uma forma terapêutica com eles? Essa é a nossa proposta, né? A arte é muito livre, você cria, você trabalha desenvolvimento. E a gente traz, eles trazem tantas coisas para a gente desenvolve tantas coisas através da arte. E essa linguagem que a gente tenta trazer dentro do nosso programa ABA, da clínica, né? De uma forma mais gostosa, né? Mas sempre trabalhando o desenvolvimento de cada um deles. E a gente percebe a emoção, o contentamento desses pais com a evolução dos seus filhos. O próprio pai evolui junto. É gratificante para mãe, as mães, né? Ficam. Quando você mostra que eles pintaram um quadro, fizeram um desenho, a mãe se emociona. Como a arte pode tocar, como a gente pode desenvolver aquela criança e trazer evolução, que é essa a ideia, usando a linguagem da arte, né? Agora com a Cris Gonçalves, circoterapeuta, até o Magalhães aqui, bota aí na imagem, arriscou a usar o tecido, que delícia, eu me senti tão gostoso, eu imagino o quão bem faz para essas crianças frequentadoras da clínica. Conta pra gente o que que isso evolui para os autistas. Bom, evolui no desenvolvimento global. Porque movimenta o corpo, movimenta todas as partes do corpo, né? E o social, porque no circo, como vocês estão vendo agora, né? Socialização. Socialização. As crianças brincam juntos, brincam com a gente e têm um contato com esse mundo que é tão divertido. Então elas brincam, aprendem, se desenvolvem brincando. Esse é o prazer do circo. Essa é a terapia do circo. Dos pais e dos familiares que fazem parte da clínica. Eu acho que chegou o momento de você agradecer toda essa sua equipe que está com você nessa empreitada e quem te ajudou até chegar até hoje. Bom, na verdade, assim, isso tudo só existe por conta do Davi, né? Então, meu filho iniciou tudo isso e tudo que a gente conquistou até aqui é graças, sim, ao meu marido, ele é meu braço direito, ele apoia todas as minhas loucuras e sem ele eu não conseguiria nada disso. O importante não é só apoiar a loucura, é fazer isso com emoção, porque eu vi a emoção dele, sim, quando fala do filho e desse projeto de vocês. Sim, é algo assim, muda a vida. A gente tem que mudar a forma de olhar o mundo. A gente olha o mundo com outros olhos. E eu costumo falar com a minha equipe que, assim, nós somos a família integrar, porque isso exige delas também. Elas também passam a olhar o mundo com outras formas. E nós nos apoiamos de verdade. Então, tudo que eu tenho, tudo que eu construí até aqui é graças a essa equipe também, porque sem eles eu não faria nada. Então isso é muito importante para mim. Sabrina, que Deus continue te abençoando, trazendo força, saúde, para que você continue levando esse seu projeto adiante.
e ajudando tantas famílias que às vezes se sentem perdidas com os filhos autistas. Eu estou muito feliz de estar aqui, eu estou feliz mesmo, porque é um universo paralelo que muita gente desconhece. E eu estou muito feliz de fazer parte desse novo universo, de vestir a camisa. E você de casa, eu tenho certeza que a partir do momento que vier aqui na clínica Integrar, vai se apaixonar também. Obrigada. Deus continue te abençoando. Amém. Parabéns. Obrigada a todos nós.